Ele não quis dar Sedex na main build. É, tinha um cara lá, lembra? Que pulou a janela. Sim. Ou esse? E é uma dupla esse junho. Aqui eu abro e eu controlo o trigem. Um, dois, três. Ah, tu tem de todo mundo. Yeah, baby. Eles vão passar por trás da mãe, provavelmente, pro Ali. save. Já vi um ali. Tava no locker pra quê? Forçar double save aqui. É worth demais se conseguir esses hits no double save por causa do Thanatos. Fazendo reflexo a porta no meu bagulho aqui, velho. Gratidão. Chuta e larga. Ah, tá aqui. Achei que fosse alguém estacando. Eles estavam tentando curar. Gente. Off the record. Pode ser DS também. Nice Eles pra estavam usando esse caralho. combo com DS. Tem off the record com DS, mas a sua parte da check. Não. Nice. Você pegou informação no Coffee Brian, no Gen. Eu Mas preciso aqui tá mais comparar ele avançado, eu e acho. o. E o Ace tá. O Ace tá machucado na minha build. Ah. Então vou no Gen ali mesmo. Nice! Nossa! Caralho! O Baze é na main, né? Eu não vi o Baze no check. Acho que é. O Baze é na main. É que é 3, né? A Meg deve estar no 1 fazendo jungle. Deve estar safe ali, né? Sim, ó. Só que a mina machucada foi pra lá, então. Ela dificilmente vem pro save. Ali a Meg ali. Ah não, que é machucada. Então a Meg fez o save e tem mais um gancho na mão. Tudo safe. É. Ela ficou lá desde o save da Claudette. Cavalinho muito forte. Sim, velho. Prioriza o hit na Meg. Nice, só achou isso. Ai. Nice pra caralho. Eu pego a. Será que Megan. pego. É a Megan É, um Break. break, um break. Ela salva o tempo? Ah, Não. não, né? Aqui. Pega o Ace primeiro, ela pode ser Eu, DL ainda. sim, isso que eu ia falar, acho que ela é DL, mano. Tá pra dentro.
Caralho, esse que irritão nessa parte aí, mano. Ah, insane, bro. Nossa. Quanto é a agressão de ping? 200 e pouquinho, pelo que eu vi no começo. Cara, vou esperar todo mundo morrer, GG, mano. Tá, foi basicamente uns 4 progressos, 3 progression hook, né? A Claudette entrou no struggle. Pera, deixa Cadê o eu ver ping? ela. Aí um Jin também entrou no struggle. Pera. Mas ela pode ser desenfiada. Ela passou pro meio do mapa, tá vendo? Esperar as cargas voltarem. Vai que ela seja drena. Tem um portão aqui. Ah, tu olhou mais pro caminhão. Tá, ok. Ali pro outro portão, spa? Na direção daquele outro portão, pelo meio. Aviso o compound. Só vai. Será que ela pode entrar na main? Pode. Olha a main, o base. Ah, então. Ele só é um bolinha, mano. Ele vai estar no canto do mapa, não é É, possível. talvez cheque. Tinha possibilidade de estar basement? Já vi. Olha Ataca, só os voltei agora. cantinhos. Ali. Rápido. Dá tempo, Meu Deus, dá tempo. sobra tempo. Tem 30 segundos ainda. Nice, Nice. caralho, que susto, velho. Ele dá, eu acho que é zero Desgraçado. ponto, mano. Cara rato. Nossa, nice Caralho. demais. Eu fiquei com medo dela estar no gen da main lá e o Cafu não olhou, eu falei, mano. Dois gen up, mano, Dois nice gen pra up, caralho, Caps. três progression, né? Caralho, como é que esse cara sumiu tão rápido, velho? Ele se arrastou, acho que reto pro 6, mano. Depois que a filha derrubou. Pelo meio ali. Uma máquina. Bora aquecer então? Acho que agora Mano, dá, mano. eu tô querendo dar uma aquecida, cara. Esse Springwood aqui, ó. é tenso. Segue Carregou fora. muito rápido. Não sei se Springwood carrega tão rápido. Não. É, o meu demorou e caiu. Springwood, Ah, Red Hound. padão. Escola 6, hein? Não esquece. Eu tô no 1. Escola Escola 6? 6. A gente sempre vai manter a escola 6. Quem que tá Você tá no 1, Claudete? Stanley? Tem. Eu tô no 1 também. Ah, tá. Aqui é 1, ok. Entendi. Tendo 1, 2 tá aberto, mano. Blight foi 7, tá? Eu vou ficar stealth no 1 aqui. Ah, Blight nível 2, né? Ambulância. Tá. Stunei ele, tô correndo pra frente à escola aqui. Fechou. Peguei gen 1 já. Tem Corrupt Você vai onde? entrar a escola? Vou ficar com você. Se eu entrar a escola, eu pego 2, Ninja. Não, ainda não. Tá. Não vou entrar, não. Peguei um com Stanley. Tô segurando L2 aqui. Se eu estiver falando certo, pelo menos. Sim, tá certo. Cara, eu vou Que pegar pariu. 7. Tá. 7 e 1 sendo feito. Tá na auto Tô voltando um. Ele tá sem corrupto, será? Acho que tá. A gente tá um duplo. A gente tá debaixo da casa, Não ninguém. é, vocês não estão, vocês são 4. Tá, vocês estão debaixo da casa? Sim.
Fugir em sai. Ah, não deu pra acertar, não deu. Vou tentar ativar o DL, se ele tiver campando, eu give o ninja pra gente cristão. 7 tá 30, tá? 1 e o 2 tá um pouco da zone, tá? Usei algumas pallets aqui. Sobrou uma num carro branco aqui. Ele tá indo na casinha. Dentro da casa. Sim. Não me viu, tá? Cara, sprintei pro save, tá? Ele usou um bunker lá pra... Ele veio no meu gen aqui. Talvez. Só tem pallet e savan branca, Sury. Ah, tô puxando pra garagem, tá? Meu gen do 7 ficou avançado, ele chutou. Eu pego. Chutou, não tem info dele, tá? Ele tá indo pra casa do 4. Eu vou dar uma saída aqui, peraí. Eu tenho resurgence. Ah, então vou ficar... mas aí... Tá... Como é que eu pensei que ele ia voltar, né? Acho que eu vou conseguir sumir com o Lucky Break, tá? A gente vai pegar a dupla. Me perdeu, voltou pro gen do 7. Voltou no 7 aqui. Eu vou me resetar 1. 7, ok. É 2 isso aqui, 2/5. Tô me resetando no 1, tá no fundo. Ele vai chutar o 7 de novo. Eu tô no 8 aqui. Não sei se vai vir pra mim. Tá vindo em minha 8. Tá, quer ficar aqui, Wendy? Eu passo pra lá? Aqui onde? Aqui no 2/5. Você tá falando com outra pessoa? Eu acho. Porque eu tô 4. Vou pegar 7 de volta. Tá. Ele tem Eruption, tá? Ok. Eruption, Thanatos, Pacal of Brainer. Pop, talvez. O Gen tá 80 aqui. Talvez a gente popa, né? Scourge Hook é open? Já vou dar pré-live, tá? Do 7, ele vai por Stanley no 8. Não sei. Scourge Hook ele não tem, não. Tem sim. Tem? Tem. Vai no 4. Por isso que eu soltei. Eu deveria ter soltado ainda no... Ah, não, mas se dá... ele não muda tá nada não soltar agora. Ele não me achou no 4, tá? Só spot, não, a gente tá comitando gente aqui. Uhum. Ah, voltou o gancho? Ele tá campando 7? Não tem visão, não dele sei. Eu tô indo aos poucos pra cima. Heartbeat 4, eu mano. Eu não sei se ele vai campar full. Cara, eu peguei gente 3 aqui. Fechou. Me viu na escola, vai comitar hit em mim. Eu vou pegar, fazer save. Fazer o save, ok. Uhum. Tô correndo lá pra caixa do Xandar. Fiz o save. Tem um caixa ainda. Ah, ele esperou o DH. Ah. Você tinha resetado. Corre aqui. Tá voltando o gancho por trás da caixa do Xandar. Vou salvar o ninja, tá? Uhum. Me toque. Eu tenho um DS ainda. Tem Resurgence, né? Consigo te curar. Tem. Priest tá 30, tá na cara. Caralho. Penso. Vou pegar esse gen aqui. Vou pegar 7. Gen é solo, né? Sim. Não tem pallet mais. Tô 9 em gen. 43. Tô pro save do stun, mano. Pode ser outro Scourge, né? Sim, Scourge é Rupert. Não. 63. Ele foi em direção ao... Não, quebrou a pallet ali na frente. Tá indo pra casa dos 2 andares. Dá um pré-live do 9. Fazer o save do stun. Tá, talvez tá voltando, tá? Tá. Tem que assumir, Stan. Você tá 9, Ninho? Não, ele veio 9, veio 9, tá olhando o gen do 9. Eu consigo resistar, então. Chutou no gen do 9. Corri pra casa de desandar. Eu pop. Vou subir. Tá, gerador é escola. Não, quebrou a porta na casa de desandar. Ó, escola 9, 7 e casa de desandar, tá? Comigo aqui. Tá. Vou pegar 7. Tem o caixa ainda. Vocês acham que vale a pena eu comitar 7 por 4 gente? Pegamos 7 em dupla. Pode pegar a escola, mano. Ah, eu e o Vand no tá 7. Bom. Vou pegar a escola. Tá usando caixinha já? Ainda. Tá, o ninja morre. Se pá, ele comita full, tá? Sim. Tamo dupla aqui na escola. Tá... Escola não, na check. Tá 40. Tô chegando aqui no gen agora. Peguei. Ah, esse ninja tá jogando muito, meu mano. Mano, a play é a seguinte. Mas dá pra gente poupar.
Eu acho que a play é a seguinte, se o Vand puxar Chase e a gente não salvar, é melhor pra gente. O ninja morre, Suri. Explodiu o nosso Zen do set, tá? Será que dá pra comitar? Ele tá indo aí. Dá pra comitar, dá pra comitar. Tá. E o seu tá quanto, Suri? Não tá pronto. Tá, o Stunner morre... Será que ele sluga o Stunner? Não, pegou. Ô, Sério, eu vou tentar pegar 8 direto, tá? Tá, tá 40 aqui, dá pra gente negar e poupar esse gen, mano. Eu tenho DL ainda, tio. Aham. Scourge Hulk, ele vai vir aqui, eu vou negar ele. Ele não tem info, eu vou pegar a casa de 2 andar, tá? Ele chutou seu gen, ninja? Sim, tá zerado. Zerou tá chegando lá. Aqui agora. Tá. Acertei casa de 2 andares aqui. Não me viu, tá? Tá descendo na escola. Palete do 9 fundo não tem mais também, eu já usei. Mas tem uma outra 9/8. Fechou. Tá embaixo da escola procurando. Uhum. Tá aqui ainda. Meu gente tá 20, tá? Saiu. Nossa. Agora. Ele tá chegando aqui. Cliquei no gente. Quebrou a porta. Voltou à escola. Tá. Foi à escola, foi à escola. Ficou 30. Talvez agora ele me ache, tá? Pode pegar a gente. A gente tá 30. Só que eu vou tentar, sei lá, só sumir, cara. Chutou o gente. Tá aqui na escola ainda. Tá, 40. Vai me ver. Fechou, tá 60, mano. De boa. Qual que você tá? Casa de 2 andares. Ok. Tá no 8. Eu vou dar a volta e vou lá pro outro lado. Tá comentando. Eu tenho. Vou lá pro 3. Se ele me pegar, eu tenho DL. Se ele deslugar, eu tenho break. Fechou. Tá onde? Eu popo se ele te givar, mano. 3. Ele tá lá no... 3. Eu popo. De boa. Deslugou? Nice, demais. Pegou. Vamos ver o que ele faz? Se ele deslugar, você... Não, se ele te... Eu acho que eu vou insta-pular pra você pegar portão, você não acha? Tem um off the record, mano. É melhor, porque... Não, calma aí. Vamos ver se ele vem pra cheque. Se ele vem pra cheque, você pula e pega o portão do 2. Ele... Acho que tá desconfiado, ele tá aqui na escola. Tá, eu vou pegar o portão aqui. Se ele vir, eu tenho a cheque. Aí você pula e abre o 2. Então ele vai tá vindo aqui, pode pular. Tô indo. Meu mano? Peguei no... Ele não conseguiu quebrar a cheque, aham. Uhum. Tá comentando. Nossa, ele... Eu tomo isso aqui? Nossa, que lag pra pular essa porra. Você não viu o lag do meu DL, mano, tá louco. Ele givou? Givou, Siri. Não, comentou. Tá. Eu abro só. O Vant tem chance de uma hatching, se der sorte. Eu vou sair embora. Nossa. Talvez escola, na rua. Tá no Vant. Ou não? Acho que não. Vou ver se tá na casa de 2 andares aqui. Lucky break value? Ah, ele me achou. Nossa, nice. Ele te perdeu. Pode estar do outro lado. Ele te perdeu. Lucky break. Lucky break, yeah. Perdeu, nice. Cara, dá pra fazer isso? Ele não vai esperar, né? Dá nada. Isso aí. Espera, ele espera. Dá pra ter uma base, assim, dá pra ter noção. Eu acho que não, mano. Eu acho que ele vai lá pro outro portão. Ou ele vai procurar a hatch. É, ou ele vai procurar a hatch. É uns 50-50. Não vai esperar isso aí, não. Meu Deus. Tá vindo aqui. Espera ali. É pro outro portão. É isso mesmo. Ele é esperto. GG. Não, isso aí dava pra ter noção sim, mano. Quase. Nossa, não sei que ele foi pro outro portão, mano. Nice, guys. Estamos na final contra o Boy Mami. Tá, ele foi zero progressão junto com o escape, né? Bateu!
Ficou bolado. Grande problema. Mas é, ele não teve os dois pontos de 4K que eu tive, a gente deu escape, se a gente perdeu isso aqui, eu sou um tatu bola. Porra, é porque você... Esse... O cara não teve progressão nenhuma, mas a gente fez 4 pontos de gens a mais, que já compensa. E... A gente só precisava ligar 5 gen, pô. Nossa, é muito difícil acertar o DH quando o killer...